Fala, minhas monstras e meus monstros, como é que vocês estão? Hoje nós vamos reagir aqui um vídeo, bora reagir. Vamos lá, começa logo, deixa eu fazer meu tuto aqui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Misericórdia, novo corta. Novo corta. O Vinho vai estar chorando do nada. Bebê chorando. Meu Deus, tô fazendo novo corta em pecinha. Um vídeo é só isso? É isso mesmo? O vídeo só é isso? Ué. Era só isso. Bom, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. E fui, tchau!